Lembra de mim? Falei pra você um dia, eu vou te encher de bala. Ai, aqui, meu calma, Deus. Calma aqui, cara, calma aqui, isso aqui, você ó. Tá me aqui, fugindo, velho, cara. Olha aqui, velho. Bala, porra. Tá maluco? Tá doido, porra? É bala, porra. É bala, cara. É, irmão.